Clarice, opa, o que quiser falar? Hi, Lucina. It's a pleasure. My name is Clarice Tavares. I'm head of research of Internet Lab here in Brazil. It's a pleasure. Lovely, lovely. It's a pleasure to see you all. You speak Portuguese, Lucina? Eu falo um pouco português, mas é mais portunhol. Vivi bastante tempo no México, então nunca deveras falei português, mas entendo tudo, mas para falar me sinto um pouco apenada. Sim, nós entendemos. É, a Clarice está substituindo a Mariana, que conversou contigo, que como a gente teve uma mudança de data, tivemos essa mudança de data, a Clarice está substituindo. É, a Erika está entrando no gabinete nesse instante, e já está chegando aqui, deixa eu falar com ela. Érica está em campanha, então ela está numa correria louca. Acho que agora foi. Agora foi. Tô vendo ela, mas não. Pera, agora eu vou me ver. Já te escuto, isso. Mas me vê ainda não, né? Ainda não. Mas o vozeirão já chegou. Me vem agora?
Perfeitamente. Só trocar essa luz. Cabelão. O banho tá demais, só um minutinho. Olá, tudo bem? Olá, Érica, bem-vinda. Já temos algumas pessoas aqui acompanhando. Fazer as honras aqui antes, Clarice, que vai conduzir essa conversa, Clarice é do Internet Lab, daqui a pouquinho ela apresenta o projeto todo, e a Lucina Schmeco, nossa convidada especialíssima aqui, e vocês podem acompanhar a tradução, vocês podem trocar aqui interpretação para ouvir português ou inglês, selecionar como vocês querem ouvir. Onde faz isso mesmo? Eu esqueci, três pontinhos... Isso. Interpretação de idiomas. Aqui, ok. Perfeito. Tá bom. Qualquer dúvida também, a gente entra para tirar problema algum. Cláudia, que é a nossa tradutora, está aqui acompanhando a gente. Ela também pode fazer com quem tem invenção, se precisar, para tirar alguma dúvida, tá bom? Vou fechar aqui a conversa de vocês. Mais uma vez, muito obrigada. Um abraço. Boa tarde a todas, todos e todes. Eu sou a Clarice Tavares, sou coordenadora da área de desigualdades e identidades do Internet Lab. Eu vou mediar a nossa conversa de hoje. Esse é o sexto webinário do projeto Mulheres na Política, né? Que é uma parceria entre o Redes Cordiais com o Internet Lab, que tem o apoio do Google e da Embaixada dos Estados Unidos. O projeto Mulheres na Política busca capacitar candidatas e políticas eleitas para que elas possam se prevenir e responder aos ataques online de maneira mais segura, sem escalar a violência. O nosso objetivo é orientar mulheres que exerçam ou que pretendem exercer, seja um cargo político, seja em 2022 ou nos anos seguintes, bem como todas as mulheres, bem como todas as pessoas interessadas no tema de violência política de gênero e que queiram pensar conjuntamente sobre como solucionar esse problema. Além dos webinários, como parte do projeto Mulheres na Política, temos também no canal do YouTube do Redes Cordiais 4 videoaulas, né? A primeira sobre canais de segunda, de denúncia, a segunda sobre segurança digital, a terceira sobre desinformação e violência política e a quarta sobre haters e violência política. E além dessas videoaulas, tanto no site do Internet Lab quanto no site do Redes Cordiais, disponibilizamos o Guia de Enfrentamento à Violência Política de Gênero, que discute o que é essa violência política, quais são as consequências da violência política para as vítimas e para a própria democracia, discute um pouco sobre a legislação pertinente, além de apresentar a estratégia de denúncia, prevenção e apoio a vítimas. Hoje, demos continuidade aos webinários do projeto com uma conversa sobre como nós persistiremos, sobre estratégias, iniciativas e campanhas pela igualdade, permanência e representatividade de mulheres na política. Para essa conversa, temos a presença de duas ilustríssimas e brilhantes convidadas, Lucina Schmeco e Érica Hilton. Antes de apresentar ambas, eu aviso que esse evento conta com tradução simultânea. Então, quem quiser, pode apertar no globinho que fica logo na parte de baixo para ouvir na língua que preferir, seja português ou inglês. Bom, Lucina é advogada, pesquisadora e cofundadora do She Persisted. O She Persisted trabalha para acabar com a desinformação de gênero e o abuso contra mulheres na vida pública, realizando pesquisas sobre desinformação de gênero, trabalhando com meios de comunicação e grupos de reflexão para garantir que os danos digitais contra mulheres líderes sejam reconhecidos e tratados como ameaças à democracia e aos direitos humanos. Érica Hilton é vereadora da cidade de São Paulo pelo PSOL, é pré-candidata a deputada federal, é presidenta da Comissão de Direitos Humanos da Alesp. Érica foi a primeira vereadora trans eleita pela cidade de São Paulo e nas eleições municipais de 2020 foi a vereadora mais votada do país. Muito obrigada, Lucina e Érica. É um enorme prazer e um grande privilégio poder contar com vocês aqui hoje. Bom, então, para a gente começar um pouco nossa conversa, eu queria direcionar algumas perguntas a vocês. E, afinal, se a gente tiver tempo, a gente pode também direcionar algumas das perguntas da plateia. Primeiro, Lucina, eu gostaria
de te perguntar um pouco sobre o seu tema principal de trabalho, o Shipper City, que é uma iniciativa tão importante sobre desinformação generificada. A gente queria entender um pouco o que é a desinformação generificada, como que é a atuação do Shipper City, e a gente queria que você comentasse um pouquinho sobre o seu trabalho. Muito obrigada, Clarice. A próxima vez vou tentar atrever-me a falar português, mas pelo momento vou seguir em inglês. Então, thank you so much, everyone. I want to share with you a little bit how I have been down this path of really working on gender disinformation and founding She Persisted. So my background is in women's rights and international development. I've worked with the feminist movement across many countries, including, luckily enough, with the feminist movement in Brazil several years ago. And also I call myself a recovering political activist. I've done political activism on and off in Italy with a political party. And so a lot of the research on women in politics really sounded and felt very, very close to me. I would like to share my screen just to give you, you know, a little bit of a little bit more of how I have come down this path. So a couple of years ago, I did a research of women in politics in 30 countries around the world, interviewing women leaders, very many women parliamentarians. And what I kept hearing is that the violence that they were facing online, as well as the defamation campaign, the disinformation campaigns that they were facing, were representing more and more one of the main obstacles for their effectiveness as political leaders, and also something that was immensely concerning them for their own lives, the lives of their families, and for younger generations. So those are some of the women I interviewed that really started talking to me about how, you know, social media was representing ever more, in some ways, a disincentive, how it had made important, an important impact on sometimes the decision even to leave politics, and how it was taking an immense toll on themselves, on their families. Many of the women I interviewed, in fact, left politics, sometimes had to leave the country as a result of the heavy and very real threats that they received online and offline. So we started seeing, in particular, gender disinformation as one very real challenge to the women. In addition to the hate that they were facing online, we saw that over and over there were truly organized campaigns of disinformation spreading inaccurate stories, fake stories about them that really were very misogynistic in tone and really were aimed at, in many ways, discourage them from continuing in the political careers, and also silencing them when they were outspoken on some of the main issues that they really cared about. All over the world, again, 30 plus countries, all over the world, we see the themes being very similar, women being liars, stupid, weak, a lot of these informative narratives that are transphobic, in fact, about women being, you know, transgender assigned men at birth, and very many stories around their sexuality, women being pregnant with, people they shouldn't be, according to, some conservative societies, or, overall having affairs and so on. So really a very strong and sick in many ways focus on their sexuality, and ultimately the goal of all those these informative narratives is
to show that women are ultimately unfit for politics and that politics is a dirty game. And unless they are willing to face this, they should not even enter the political career. Over and over, we also hear that, in fact, women in politics are normalizing these attacks and that they are more and more considering them as the normal cost of doing politics. Very quickly, I want for you to really, you know, have an idea that while, of course, when it comes to disinformation in particular, the role of individual people is important, there is an entire background. We're talking about really organized campaigns, often coming from strong men, political leaders, illiberal actors, the government itself in many countries, the president himself in many countries, attacking women as political opponents and taking advantage of the design of social media platforms, a design that today is to reward and amplify hate for profit. So this isn't only about misogyny, it's about using misogyny as a political tool and being able to do so because of the way social media platforms are designed. And therefore, again, you know, the goals of these disinformative campaigns are really to push women out of politics, backslide women's rights, erode democratic institutions. The very last slide, you know, we see, in fact, gender disinformation changing the course of history. Annalena Baerbock, the Green Party candidate, was viciously attacked as she ran for chancellor in Germany by disinformative narratives, fake nude photos, and ended up losing almost 30 points within a couple of months from the beginning of her campaign, including as a result of those disinformative narratives. It was then found out that a lot of the accounts that were attacking her were coming from Russia. She was the leader of the Green Party candidate. So it is no chance that there were certain, you know, certain political forces that really wanted to undermine what she stood for. And they found in misogyny and in social media a great tool. You have all in Brazil that lived the consequences of gender disinformation. Marielle Franco, unfortunately, was one of the victims of this disinformation, not only while she was alive, but even as she was dead, as disinformative narratives tried to cover up and ultimately almost justify political murder. We have known about this for the longest time now. I think it's really important that what we understand is that this isn't about mistakes or anything that the women in politics themselves are doing wrong. This is about how the social media platforms are designed to enable and allow those illiberal political actors to really work in this way. And I'm looking forward to having more of a conversation of what we can do about that. Muito obrigada, Lucina. Foi excelente essa apresentação inicial para mostrar um pouco o que está em jogo e como é importante discutirmos isso. Érica, no Monitora, que é esse observatório de violência política de gênero que foi realizado pela Internet Lab e pela revista As Minas nas eleições de 2020, a gente constatou que naquele pleito você foi alvo de muitos ataques na internet. De 8,5% dos tweets direcionados a você tinha alguma forma de ofensa, né? E muitos deles com caráter transfóbico. Um levantamento da Agência Mural também mostrou que você foi a candidata ao Legislativo Paulistano mais ofendida no Twitter. Então, o que a gente queria ouvir um pouco era como a violência política impactou a sua campanha, tem impactado o seu mandato, e também pensar um pouco nessa nova campanha que vem pela frente. A gente queria ouvir um pouco essa sua experiência. Perfeito. Bom, muito, muito bom ouvir a Luciana, né, colocando essas bom e triste
ao mesmo tempo, né? Porque essas entrevistas e esse estudo é o reflexo de uma sociedade cada vez mais intolerante, mais misógina e mais incomodada com a presença feminina e a figura das mulheres no espaço político e na vida pública, né? A noção de que a mulher só pode existir e atuar no espaço privado, e as mulheres rompem com esta lógica e passam a ocupar a política e a vida pública também para além da política, né? Como você bem colocou, eu fui uma das parlamentares, das candidatas à época mais atacada nas redes sociais, com ataques das mais diversas maneiras, ataques transfóbicos, ataques racistas, ataques misógino, e de fato isso tem um impacto muito grande na construção das nossas candidaturas. Isso nos coloca a alguns passos atrás dos homens que não estão tendo que se preocupar com esse tipo de ataque e que não precisam sentir medo, porque, né, eu li coisas como ser estuprada, né, entre tantas outros tipos. Então isso tem um impacto muito negativo, isso tem um impacto muito ruim. Porque, de fato, nós temos um pouco da nossa saúde mental sendo levada por conta de tentar colocar no mundo um projeto político que tenha compromisso com as mulheres, que tenha um compromisso com a negritude, que tenha compromisso com a comunidade LGBTQIA+. E, ao fazermos isso, nós vemos a nossa integridade, a nossa moral sendo colocada em xeque, sendo vandalizada. E, no meu caso ainda, com uma boa equipe jurídica, eu consegui identificar, então consegui, por exemplo, a quebra do sigilo de 50 contas nas redes sociais para que se identificasse de onde vieram esses ataques, quem são as pessoas por detrás desse perfil. É claro que tudo isso leva um tempo absurdo, porque a justiça também é algo que ainda hoje não é acessível à maioria de nós, e aí nós chegamos à política de fato, né? Me elejo como a mulher mais bem votada de todo o Brasil, de todo o país naquelas eleições, então acho que isso também reflete um pouco dos ataques que eu estava recebendo. Eu sou uma mulher negra, transexual, que coloca um projeto político no país e consigo chegar aonde estava pleiteando com uma expressão de voto altíssima. E isso incomoda os homens que se sentem donos do poder. Isso incomoda aqueles que não querem compartilhar desse espaço com essas presenças e com essas figuras. E aí nós chegamos aqui, nas primeiras semanas de mandato, houve algo que eu acho que é inédito no país. Eu nunca ouvi nenhum relato de que algum parlamentar tenha sofrido algum tipo de invasão ao seu gabinete. Nas primeiras semanas de trabalho, tentaram invadir o meu gabinete. Alguém que se denomina como Garçom Reaça, que é uma pessoa que faz parte dos grupos fundamentalistas, conservadores. E aí nós temos sentido o impacto desses ataques e dessa violência no dia a dia da minha atuação, através primeiro de uma perda da liberdade, de uma perda da autonomia e de uma dispensa de energia muito grande. Às vezes eu sinto que eu poderia estar dispensando energia para produzir projetos e para pensar outras coisas para além do que eu já estou fazendo, e acho uma pena, acho lamentável quando eu preciso abrir um boletim de ocorrência, quando eu preciso me organizar diante de uma ameaça, quando eu preciso organizar uma resposta mais estruturada a um ataque na internet, porque acaba sendo, sim, um desperdício do meu trabalho, um desperdício do meu tempo e daquilo que eu poderia estar construindo e fazendo as pessoas que me elegeram e me colocaram aqui. Fico feliz que, mesmo diante de todos esses ataques e desse desperdício, a gente tem conseguido fazer e atuar muito, a despeito, inclusive, desses ataques, que são ataques que partem na tentativa de me silenciar, me intimidar, me calar, e a gente tem feito. Agora nós estamos indo aí, já sou candidata, queria fazer duas correções da minha biografia, já sou candidata, passaram um tempo de pré-candidatura, e presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara, não da Alesp. A Alesp é a Assembleia Legislativa, que é lá distante, não quero nunca mais pisar naquele lugar, estive na Alesp quando co-deputada, então é importante. Então a gente está aqui agora como candidata e logo sairemos às ruas, né? Para, enfim, colocar o nosso projeto e disputar as eleições. E, sem sombra de dúvida, estas eleições serão marcadas por uma violência ainda maior do que foram as eleições de 2020. Nós temos um bolsonarismo, uma onda de ódio, de violência, de perseguição aos adversários políticos muito maior.
Então, nós estamos nos precavendo, nos cuidando e tendo isso no nosso radar de como é fazer política estando sob ameaça, de como é fazer política precisando de uma escolta para poder transitar pela cidade. Como será isso? E os ataques já estão surgindo, eles já vêm aparecendo, né? E aí, é claro, a gente sempre tem respondido da melhor forma possível, que é judicialmente. Então, eu acho que é um pouco isso, assim, que eu tenho para compartilhar da minha experiência. Excelente. É muito bom e muito importante ouvir quem está na linha de frente, pensando e articulando tudo isso ao mesmo tempo, né? Pensando politicamente, pensando como enfrentar também o problema da violência política de gênero, também politicamente, né? Disputando isso em vários campos, né? Muito, muito, sempre muito impressionante te ouvir, muito bom. Muito obrigada. Agora eu queria voltar uma nova pergunta para a Lucina. Na sua apresentação inicial, você falou um pouco, né, sobre a desinformação generificada e o trabalho do She Persisted e como isso vem se articulando nos últimos anos, essas pesquisas. E agora, olhando um pouco para o futuro, eu queria entender um pouco como você vê o desenrolar desse tema, né, do enfrentamento à desinformação generificada. O que você pensa que poderiam ser algumas estratégias tomadas pelo setor privado, pelo setor público, não apenas a nível nacional, mas também a nível internacional, de como a gente possa enfrentar a desinformação generificada e a violência política de gênero. Thank you. Yes, absolutely. So we, as She Persisted, published last month a toolkit on digital resilience for women in politics with some tips for, you know, really women who are in the public space on how to respond to gendered attacks and do so in a way that can help them recover some of the credibility that at times they might have lost as a result of the attacks. Very often we hear that one of the advices that women are given us is kind of like to fly high, not to respond. Instead, we have a number of survey data from the US and other countries where we see that when women respond from a value-based without, however, disseminating further the disinformative attack, when they call out the sexism that's part of the disinformative attack, then they can, in fact, be seen again as strong, and this can be a better strategy. We have heard fantastic women leaders in the Africa region that have launched campaign to really say we must speak out for against the sexism. Very often having a community of supporters is very helpful in that direction, as some of the women leaders might not want to themselves respond to some of the attacks, but it's helpful for them to have, you know, again, a community of online supporters that can do that on their behalf. When it comes to governments, I think that the main way forward is really to change our understanding and the framing that many governments have of this issue, as an issue that would be in contrast in some ways with freedom of expression. Over and over, we hear governments saying, I'd like to do more, but, you know, we want to maintain freedom of expression. I think it's important to point out, as Erica did so well, that there is no freedom of expression today for the very many women that are attacked online and therefore are partly wasting some of the time that they would be spending talking about different things, and in some cases are even being silenced. And so the truth is that the freedom of expression that is being protected today by the total chaos that is present in social media platforms is only the freedom of expression of the bullies, of those that have immense resources, and at times from some of the worst governments in the world that are behind some of the worst attacks against women in politics. All of this isn't happening by chance, it's happening by design.
because of how social media platforms, in fact, are designed to maximize outrage, you know, to maximize engagement, be it with a doctored image that's offensive, that's diminishing. That's the way social media platforms are designed. And over, we are hearing from whistleblowers that they are aware of the impact of their products on campaigns, on democracy, on women, and they are deciding not to act. So I think that the responsibility going forward will have to be to improve the way social media platforms are designed to make sure that they have stronger risk assessments and that they follow up with those. However, I don't think that we can hope that they will do the right thing just by themselves. Governments need to hold them accountable. This is going to be really important. There are some reforms on the horizon that are promising in the UK and the European Union. We must follow those closely and advocate to make sure that whatever reform is made takes into account the real lived realities of women, women in politics, and particular women of color and other minorities that, according to our studies, and most studies, are in fact the most viciously targeted. Lucina, muito obrigada. Muito bom ouvir e pensar como a gente só consegue responder essas questões a partir de um olhar interseccional e entre as diversas esferas, né? Sozinhos, nenhuma única instância de poder consegue enfrentar e resolver e solucionar esse problema. Agora, Érica, a segunda questão que eu tinha, que eu gostaria de levar para você, é um tema que você trouxe um pouquinho já, que é essa questão da judicialização, né, dos casos de violência política, tanto contra mulheres como contra candidatos negros e LGBTQIA+. Como você mesmo já apontou, existem muitos desafios, né, na judicialização desse tipo de caso, tanto em termos de acesso à justiça, como pelo fato de, quando a gente está falando de violência que acontece pela internet, são muitas pessoas envolvidas, elas podem vir de muitos atores. E existem muitos desafios nessa judicialização. Então, eu queria ouvir um pouco, tanto sobre o seu caso, mas também como você entende que é o papel, né, da justiça, do Poder Judiciário, dos tribunais e do Ministério Público, nesses casos de violência política, como eles podem enfrentar e como que a gente pode se apoiar na justiça. É isso. Olha, eu acho que a justiça, ela ainda é muito lenta e ela é muito frágil mesmo, no sentido de tratar com a seriedade, com a rigorosidade que é preciso tratar ataques praticados contra as mulheres de um modo geral, mas também em especial aquelas mulheres que estão na vida pública, né? E isso é reflexo também da construção do judiciário, de quem são as pessoas que compõem aquele lugar. Tem muito disso que a Lucina disse agora, né, da liberdade de expressão, mas a liberdade de expressão, ela não pode prever a violência, ela não pode prever a violação dos direitos humanos, ela não pode prever, através da liberdade de expressão, o direito à prática de crimes tipicamente reconhecidos por lei. Então, nós temos ainda um pouco desse desafio. Eu acho que um grande desafio é o acesso à justiça. Eu consegui acessar a justiça porque tinha uma equipe, porque haviam pessoas que estavam ali e porque me coloquei também como dizendo, eu não vou me cansar, porque as pessoas se cansam. Até aquelas que muitas vezes têm oportunidade de terem um caminho que levem elas até a justiça, elas se cansam, porque são demorados, porque é burocrático, porque a burocracia dificulta, exige coisas às vezes que são muito detalhistas, e aí você vai se cansando no meio do processo. Porque, para além do processo, você tem uma vida, você tem um mandato, você tem outras coisas que estão acontecendo. E a justiça, com a sua burocracia, como gosto de colocar, às vezes faz com que as pessoas sejam desestimuladas a esse processo. E existe também um outro lado. Existe o lado daquelas que não têm acesso. A justiça não é acessível para todas
as pessoas, né? E aí nós chegamos na justiça e muitas vezes nós nos deparamos com essa dificuldade de fazer-se compreender que, de fato, aquilo é um crime, que, de fato, aquilo é grave, que, de fato, aquilo não é apenas uma piada, não é apenas a manifestação de uma opinião, é uma prática contra grupos específicos, porque elas estão sempre ligadas ao ódio às pessoas negras, ao ódio às mulheres, ao ódio à comunidade LGBTQIA+. Então, eu acho que esses são os maiores desafios que nós enfrentamos quando nós buscamos tirar essas ameaças do campo da virtualidade, e nós temos sim que fazer isso. Nós precisamos judicializar e nós precisamos cobrar das justiças mundo afora que tenham mecanismos e estratégias fortes e radicais no enfrentamento dessas violências, que a justiça possa punir no rigor da lei. É claro, eu sei que a punição não resolve o problema. É uma linha tênue, inclusive, para nós que fazemos um debate não punitivista, abolicionista, porque nós entendemos que as coisas, o punir não resolverá a questão da misoginia e das violências praticadas contra nós. Mas nós ainda estamos na construção de novos mecanismos e de novos processos, de entender como resolvemos os crimes praticados na nossa sociedade. Então, é importante que, nestes casos, a justiça possa responder com celeridade, possa responder de uma forma comprometida, porque, senão, a mensagem que passa aos agressores é de que esta é uma terra sem lei. É que esse tipo de ataque, esse tipo de crime, esse tipo de violência pode ser praticado porque não haverá punições. E aí eles se amparam na certeza da impunidade e nós vamos vivendo uma vida insuportável, porque vai se tornando tão impossível, porque eles se sentem tão confortáveis, eles se sentem tão seguros na impunidade desses crimes que eles começam a crescer. E essas ondas de ataques, de ódio, de perseguição, né, de violência contra as mulheres aumenta, e somos nós mulheres que nos sentimos inseguras, que nos sentimos com medos, que ficamos fragilizadas, que adoecemos psicoemocionalmente enquanto faltam mecanismos e estruturas jurídicas sérias para enfrentar e combater. No Brasil, nós temos presenciado algumas movimentações agora, recente, né, por parte de grupos do Ministério Público Federal, que tem se organizado, inclusive, para pensar legislações, né, específicas para crimes políticos de gênero, para crimes que envolvam a questão do gênero e da vida pública, mas isso é novo, isso está sendo tateado, isso está caminhando. E uma coisa é a legislação no papel. A teoria, ela tem muitas coisas. Na teoria, nós temos uma série de coisas. Outra coisa é a aplicação dessa teoria, é a aplicação desta legislação. E é importante que, na aplicação das legislações, haja uma seriedade e não se tolere a violência praticada contra as mulheres ou grupos dissidentes em nenhum lugar. É preciso passar essa mensagem, é preciso dar este recado para a sociedade, porque, através deste recado, também nós vamos reeducando, nós vamos recolocando estes homens e essas facções que atuam na internet em outros lugares. Muito obrigada, Érica. Eu acho que eu vou até aproveitar tanto a sua fala quanto a fala de Lucina para direcionar uma pergunta a vocês duas, que amarra bem o que vocês duas pontuaram nessas últimas contribuições. Em 2021, aqui no Brasil, foi aprovada uma lei de violência política de gênero. Então, aqui no Brasil, então, isso foi um momento de reconhecimento de que essas violências não estavam abarcadas pela liberdade de expressão, como você bem pontuou, Lucina. E eu queria entender um pouco como vocês acreditam que a existência de uma legislação que reconheça o problema enquanto um problema legal, um problema jurídico, pode impactar essa próxima eleição, né, que já está se aproximando, né? Queria entender um pouco o que vocês pensam, como essa legislação pode ser usada, como ela pode impactar, pode ser benéfica, quais são os seus pontos fortes e fragilidades. Acho que a gente pode começar pela Lucina e depois passo a palavra para a Erika continuar a sua fala. Yeah, I'm sure that Erika will be a lot better at responding to the specific use of legislative change in Brazil and this law.
I think in general, what we hear over and over is that there is an extreme difficulty, even with the best of laws, to actually, you know, be real, to be implemented, to make a change for the lives of women. Because even in the best case scenario, that in fact a woman denounces an attacker, that the police in some ways finds who's behind this attack or this, you know, the deep fake video with acts of non-consensual pornography that are very, very commonly going online and being shared, in particular for women in politics and women leaders, even when there is an attempt, you know, done to address the situation, the damage that was done is, you know, is there, and it will be very hard for it to be taken back. Also, what we feel as She Persisted in some ways that's kind of like unfair is that multi-billion dollars companies are externalizing on all of us the cost of the social cost, in fact, of them not taking care of the way they are designing their products, of them not doing what in fact they are saying that they are doing. Because if you look at the terms of service of Facebook, Instagram, Twitter, hate should not be allowed. This information shouldn't be there. And yet we see it being there over and over again. So they aren't saying true, even to what they promise that they are doing. And, you know, I think it's important to understand that it's going to be very, very hard to get out of, you know, to get to a final solution of this problem without really stronger regulations for social media platforms and some very dramatic changes in the way those platforms are designed, not only from the perspective of content moderation, but also really of product design. I also think it's important to know that what we are asking of social media platforms is nothing new, nothing unusual, nothing that we are not asking of any other industry in the world. So if you, you know, if you buy, if I have here my cup of coffee, you know, someone has gone to the factory that was kind of like, you know, putting the coffee together to make sure that whatever is in the product isn't poisonous and doesn't end up killing me as I try to drink it. We are doing the same for pretty much any other industry in our society. We are asking for risk assessments. We are having the government check how things are made to make sure that they don't explode on people's faces. We are not doing this for social media platforms. It all started because they were perceived to be something small and for fun. It's not for fun anymore. It's not small anymore. And those platforms are still making billions of dollars and asking governments to pick up the pieces, to have to spend taxpayers' money to respond to a problem that ultimately, you know, they should be held accountable for. So from our perspective, we really work to hold platforms accountable and to make sure that policies are in place from governments that hold those platforms accountable. In the meantime, I definitely believe that, you know, also legal reforms in countries is important, and I'm sure Erica can talk more in detail about that. Bom, de forma muito, muito breve, porque nós estamos, qualquer coisa que eu disser agora é muito prematura, porque a legislação nasceu ontem ali, inclusive dessa união de um setor específico do Ministério Público Federal, que eu citei agora, é o responsável pela criação dessa
legislação, e é uma legislação que nós estamos conhecendo. Quais serão os seus efeitos, qual será o seu impacto, a forma como ela será aplicada, se haverá algum atenuante, como de fato ali está colocado, e esse atenuante será levado em consideração, ou se essa vai ser mais uma lei bonitinha para as pessoas verem, mas na hora de nós praticarmos, nós não vamos ver. É preciso lembrar que no Brasil há uma lei que não é de agora, que exige, por exemplo, o estudo de questões indígenas e negras nas escolas e nas universidades, e essa lei nunca foi aplicada. Nós não temos isso. E é uma legislação para tentar enfrentar o racismo, o apagamento dos povos trazidos de África e dos povos originários já existentes nas Américas, e nós não temos. Então, nós temos também muitos exemplos no Brasil de legislações que nascem através da pressão e da organização popular, porque nós, em momento nenhum, desistimos de lutar, desistimos de batalhar, mas que, na hora de vermos as suas aplicações, elas simplesmente desaparecem. Porque o grande acordo entre homens brancos, donos do poderes, o poder judicial, o poder institucional, fazem com que o impacto das violências sobre os nossos corpos sumam diante do acordo que eles pactuaram entre eles. Então, é prematuro dizer qualquer coisa. Mas eu não acho, na minha experiência, no que eu venho sentindo agora, no que eu venho analisando do cenário político, que ela será capaz de frear, intimidar ou minimizar as violências de gênero praticadas, em especial contra as mulheres negras e as mulheres transexuais travestis. É importante lembrar que o Brasil é o primeiro país do mundo que mais mata transexuais e travestis. O ódio contra estas mulheres, contra esta parcela da população, é um ódio legitimado por todo o conjunto da sociedade, né? E não será uma legislação que nasceu ontem, que vai nos proteger. Nós esperamos e batalharemos para que ela nos proteja. Eu não tirarei as esperanças e não desistirei de me amparar nessa legislação. Não é isso que eu estou dizendo, muito pelo contrário, nós precisamos sugá-la, nós precisamos usá-la, nós precisamos nos organizar em muitas para exigir que a lei seja cumprida e que esteja a nosso favor e que nos proteja. Mas eu não acho que haverá um impacto gigantesco no pleito de 2022, que é aquilo que você coloca. Acho que a longo prazo nós poderemos aprimorá-la, né? Nós poderemos fazer com que ela cresça, mas eu preciso voltar nessa tecla. As legislações e o processo de punição são processos extremamente importantes, mas se nós não tivermos um processo de transformação de cultura, se nós não tivermos um processo de reeducação social, se nós não discutirmos em toda a sociedade o que é o machismo, a LGBTfobia, a misoginia e como nós poderemos mudar isso enquanto sociedade, pode haver milhares de leis. Nós nunca superaremos o problema. O encarceramento no Brasil, as legislações no Brasil, a forma como lidamos com a violência no Brasil e no mundo, não só no Brasil, não trazem para nós os efeitos positivos que poderiam trazer e que nós merecíamos que trouxesse. Nós ficamos tapando sal com a peneira, punindo aqueles que não podem recorrer na justiça, porque são sempre pobres, negros, que são de fato atingidos por estas leis, né? E nós não vamos resolver o problema de fato da violência política. Nós só vamos conseguir resolver o problema quando nós olharmos para isso como um processo humanitário e através da educação, da transformação destes valores na sociedade. Aí sim nós conseguiremos superar. Muito obrigada, Lucia. É muito bom ouvir vocês e articular essas coisas tão importantes que vocês duas estão trazendo. E como não quero também ocupar muito tempo de vocês, tem uma campanha aí se iniciando, então eu queria partir já para a nossa última pergunta e já pedir para que vocês façam suas considerações finais. A minha última pergunta é sobre o contexto brasileiro, mas também levando em consideração tudo isso que vem se desenvolvendo, né, pelas plataformas e fora do país também.
Entender um pouco quais são as expectativas de vocês para esse próximo pleito, né? O que que a gente aprendeu do passado e o que que a gente, pra, em relação à violência de gênero e à desinformação generificada, né? O que que a gente está carregando desse aprendizado para enfrentar e para avançar nesse tema? E também, quais, nesse novo contexto, quais são esses novos desafios que surgem e os velhos que persistem? E convidar vocês a já fazer as considerações finais e agradecer muito por esse aprendizado tão profundo que vocês puderam e por esse tempo que vocês se dispuseram aqui. Lucina, passo primeiro, depois passo a palavra para a Erika. Thank you so much. You know, I am always amazed by the strength and the smarts of the feminist movement in Brazil. I think that something that really has been learned is the power of social media to do good, but actually really also to do bad. So my hope and belief is that in this election, we find ourselves with a different understanding of really how social media can be used also to respond to gender disinformation campaigns and disinformation campaigns. I see a lot of interest. I see a lot of organizing. I see organizations like Internet Lab providing incredible data. I see many studies and a lot of evidence coming up. And so in many ways, this is something that makes me hopeful for this next phase, that we do understand a lot better the problem and we are beginning to identify solutions, so feminist solutions. So in many ways, this is also what I believe in and my hope. I'm currently right now working on a case study of gender disinformation in Brazil, and where what we see happening is also really in line with many situations that we see in other countries where gender disinformation and social media is being used not only to undermine women leaders, but also to undermine women's rights more broadly, human rights and democratic institutions by the very same actors. It is those same actors that are attacking women leaders that are in fact trying to weaken democracies and human rights. So I believe and hope that we are more ready now to provide a cohesive response. Olha, eu compartilho das palavras da Lucina, acho que estamos mais prontas, estamos mais raivosas também, porque viemos passando processos muito violentos, de muito ataque, e usaremos essa nossa raiva de uma forma propositiva, de uma forma construtiva, para transformarmos os processos que nós vivemos agora, nesses últimos anos, né? Um processo de autoritarismo, de fake news, de fascismo, de exaltação da violência, da ditadura no Brasil. E eu acho que essa força virá através da mobilização e da organização das mulheres, sem sombra de dúvida, nas redes sociais também, porque nós vemos como nós também conseguimos ser um antídoto a essa onda de ataque e mentiras que são compartilhadas na internet. Nós conseguimos utilizar a internet para vocalizar novas lideranças, para levar nossas bandeiras a lugares mais longe, para combater a desinformação. É claro, nós também sabemos que estas eleições aqui no Brasil será marcada pela barbárie, será marcada pelos ataques, será marcada pela violência, será marcada pelo negacionismo, será marcada por tudo aquilo que há de melhor. Mas como nós estamos presenciando e vendo bons ventos soprando na América Latina, né? Chile, Colômbia, né? Nós acreditamos também, eu entro para essas eleições muito esperançosa de que nós também conseguiremos contra-atracar e retomar alguns processos que já foram iniciados. É claro, ainda estará impregnado nas Assembleias Legislativas, no Congresso Nacional, algum desses valores bolsonaristas. Nós não superaremos tão rapidamente o que representa o bolsonarismo, porque nós não vamos conseguir transformar toda a cara da política institucional. Mas eu acho que nós vamos renovar,
eu acho que nós vamos oxigenar, eu acho que nós vamos ampliar as nossas vozes e os nossos defensores dentro destas casas de leis neste país, para que haja, sim, uma maior resistência. Nós vamos ir com garra, nós vamos ir com coragem, nós vamos ir com um projeto de país, um projeto transformador, um projeto que está alinhado e conectado à grande massa que somos nós, a maior parte da população brasileira, para mostrar que nós não entregaremos de bandeja o nosso país, os nossos direitos, a nossa humanidade e o direito de viver de uma forma mais justa e mais plena. Eu acho que será um baita desafio, eu acho que será muito complexo e muito difícil, mas que ao final dele nós sairemos vitoriosas, nós sairemos esperançosas de que é possível transformar, de que é possível mudar e que, é claro, ainda enfrentaremos aí, né, esses mecanismos da política, que é mantida pelos homens, por aqueles que sempre estiveram naquele espaço de poder, mas eu tenho olhado para estas eleições de uma forma muito esperançosa. Espero não estar sendo ingênua e darei todas as minhas forças, trabalharei o máximo que puder para que possamos ter estes resultados ao final dela. Quero agradecer o convite, quero agradecer a Lucina também por compartilhar as suas reflexões, parabenizar pelo brilhante trabalho, pela pesquisa que levantou, porque nós também precisamos ouvir e dar as vozes a essas mulheres mundo afora que são vítimas dessas violências e dizer que a luta das mulheres, a luta pela renovação política, a luta por um mundo melhor não terminará após estas eleições e nós seguiremos até que o mundo possa ser um lugar cabível a todas as humanidades, à diversidade e a todas as pessoas, porque é isso que queremos construir, um mundo sem ódio, sem ataque, sem racismo, sem mentira, sem misoginia, sem autoritarismo, sem fome e sem miséria, porque assim seremos todos nós pessoas muito melhores. Agradeço o convite e sigamos na luta. Lucina, muito obrigada. Terminar com falas esperançosas e mostrando o potencial e a importância de conhecer, reconhecer e enfrentar a violência política é essencial. E a gente termina essa conversa com um pouco mais de esperança, com essa garra de persistiremos aí. Queria agradecer muito o tempo com que vocês concederam para a gente e com a generosidade de compartilhar tanto conhecimento, tanta pesquisa e tanta vivência sobre essa questão. O Internet Lab e o Redes Cordiais agradecem muito. Os documentos todos estão disponíveis no site para caso vocês queiram acessar tanto as videoaulas quanto os demais webinários e o guia. Muito, muito obrigada mesmo. Obrigada, tchau, tchau. E boa campanha, Érica. Obrigada, querida, obrigada. Obrigada, boa campanha, até pronto. Obrigada, um beijo, parabéns, Lucina. Lucina, muito obrigada pela presença, foi um prazer enorme. Oh, não, para você, muito, muito obrigada, foi ótimo, fiquei muito, muito contenta e espero ter mais a oportunidade de trabalhar com você com esse tema no Brasil, no futuro também. Com certeza essas oportunidades a gente vai ter, vai ser muito prazeroso e produtivo. Muito obrigada. Obrigada.